Olá, meu nome é Eduardo Brisa e nesse vídeo eu vou falar sobre o que, na minha opinião, são as maiores dificuldades ou erros que as equipes cometem no design do robô. Então, editor, solta a vinheta. No design do robô tem três aspectos muito importantes: a construção, programação e estratégia. Talvez você possa pensar que elas são isoladas, mas na verdade elas andam de mãos dadas e um erro cometido em um pode levar também a um erro no outro critério. Esse é o caso do primeiro erro que as equipes mais cometem: a documentação. A documentação é importantíssima no design do robô e ela tem que estar presente em tudo que você faz. A principal documentação que a maioria não faz é a da programação, mas tem equipes que não documentam a evolução do robô e das garras. Isso é muito importante porque mostra a evolução da equipe e os aprimoramentos e percepções que vocês tiveram durante a temporada. Inclusive, eu já gravei vídeos aqui no canal falando sobre documentação e como eles são muito importantes. Bom, eu sei que pode ser chato, eu mesmo não gostava de documentar as coisas, mas eu fazia porque sabia que era importante e entendia os seus benefícios. Brisa, quais benefícios? O primeiro benefício é permitir com que outras pessoas entendam o que você está fazendo, seja em relação a melhorias no robô, mas também no seu próprio código. Segunda coisa é que essas documentações clareiam mais a elaboração do seu robô e pode dar novas ideias para a temporada. Terceira coisa é que essas documentações a longo prazo são importantes, porque te permite sempre revisitar aquela informação. Inclusive, pode dar gerações de competidores que virem depois da sua. Pense no longo prazo e pense na jornada que sua equipe pode ter no futuro. Ah, e antes de continuarmos com o vídeo, está acontecendo nessa semana, entre os dias 25 e 31 de janeiro, a Jornada do Competidor. Um evento 100% online gratuito, onde vou te mostrar como você pode sair de competidor sem prêmios a um competidor campeão em robótica Lego. Se você ainda não se inscreveu para participar, aqui abaixo do vídeo tem um link na descrição. Não perca, porque o conteúdo está sensacional e com certeza vai te ajudar a conquistar premiações. E claro, se você está gostando desse conteúdo, dê aquele like, se inscreva no canal e compartilhe com sua equipe para que ela também se prepare e aprenda cada vez mais sobre robótica Lego e competições junto com você. E bom, voltando ao vídeo. A segunda dificuldade é a apresentação, que é um ponto que muitas equipes pecam. O primeiro detalhe é que em qualquer avaliação, seja core, pesquisa ou robô, você está lá vendendo seu peixe, buscando impressionar e demonstrar o seu bom trabalho para os juízes. Então a apresentação é um aspecto muito importante que não pode ser deixado de última hora ou irrelevante. Na verdade, é o aspecto mais importante que você tem. Não adianta você ter um bom robô, programação, pesquisa e até equipe se você não conseguir transparecer e demonstrar isso para as pessoas. Então a primeira dica é se atentar às rúbricas. Uma boa maneira de saber o que você deve apresentar é buscar falar exatamente o que você precisa para pontuar nas rúbricas. Inclusive, eu já fiz vídeos aqui no canal falando sobre as novas rúbricas da FLL. E bom, a segunda dica é criar alternativas de apresentação diferenciadas e inovadoras, que irão chamar a atenção e atrair o juiz. Mas atenção, você seguir só uma das dicas não vai dar certo. Por exemplo, sua apresentação pode ser incrível, uma apresentação digna de Hollywood. Mas se o conteúdo que você me passou não demonstra a qualidade do seu robô, então o juiz não tem como te dar uma pontuação boa, mesmo que tenha adorado a sua apresentação. E para você que se tentar só na dica 1, fique esperto, porque as premiações podem não depender só da rúbrica, mas sim de algo a mais. Se tiverem equipes com pontuações muito parecidas em um critério, o que será determinante para a escolha da equipe será o algo a mais, que talvez seja a apresentação. E aí, o que achou dessas dicas? Comenta aqui embaixo e me diga quais são as suas dificuldades no design do robô. Se você gostou desse vídeo, não esqueça do seu like, se inscrever no canal e compartilhar com seus colegas. Até o próximo vídeo!